mandar de um em um pra ir adiantando. Não, pô, mas pega tudo uma vez só, pô. O negócio de pegar uma vez não. Não, meu amigo, mas eu falei. Olha aí, Bola, quem manda aqui sou eu, Bola. Nessa aqui, nessa pocheta aqui, quem manda sou eu, Bola. Então vai escrever ali agora. Você não deixa. Vai escrever? Thank you.
Primeiramente, uma boa tarde para você ligado no canal da Slaf 7. Eu sou o Iguinho e hoje irei acompanhar com você que está em casa as emoções dessa grande semifinal. A última semifinal do dia, temos a equipe Volta Redonda enfrentando a equipe do Estrela da Barra. E vamos lá para as formações. A do Volta Redonda temos no gol, camisa número 1, Leca. Na defesa, o camisa número 3, Dubai, e o 6, Maicon. Na cabeça da grande área, temos o 7, Fernando. Na ala, temos o 11, Cleminho. E na outra ala, o 10, Atalaia. E na frente, fazendo o pivô, Rodolfo. Vamos pro Estrela da Barra, né? No gol, camisa número 12, Davi. Na defesa, temos o 5, Matheus. E o 19, Dedinha. Na cabeça da grande área, temos o 8, Galego. Na ala, temos o 11, Chudo. Na outra ala, temos o 18, Canário. E na frente, fazendo o pivô, o 7, Romário. Quando eu cruzar, ela vai cruzar. Equipes posicionadas, só esperando ali o árbitro ter um papo com ambos os jogadores de ambas equipes.
Agora é hora de separar os homens dos meninos, né, Franklin? Vai começar o segundo jogo e último jogo. Ambas equipes do interior. Uma do interior da Barra e outra do interior de Atalaia, né, Franklin? Exatamente, Guinho. Segundo jogo da semifinal de, como diria o nosso amigo Diego Nariga, o verdadeiro campeonato alagoano, né? Equipe de Estrela da Barra, né? Da Barra de São Miguel, e a equipe do Volta Redonda de Atalaia chegando a essa grande semifinal, duas grandes equipes, e a equipe do Poesia já está ali assistindo de camarote. Temos o destaque aí para a arbitragem do jogo para o professor Mário e o professor Amarildo. Vamos dar início ao jogo, Iguinho. Tudo pronto! Autoriza Mário e começa para vocês as emoções do segundo jogo da semifinal. De um lado temos Volta Redonda, do outro Estrela da Barra, e lá vem Chudo, pé na esquerda, lá dentro! Falta de ataque, né? Tiro de meta, né? O jogo já começou como, né, Franklin? Eletrizadíssimo, Franklin. Ele deu falta, Iguinho. Deu falta do atacante da equipe do Estrela da Barra. É falta para a equipe do Volta Redonda, Iguinho. Ele deu falta ali. Acho que foi do número 7. Número 7 da equipe do Estrela da Barra. É o Romário, né? Romário chegou ali forte na tentativa de fazer o gol. Acabou levando bola, acabou levando ali todo mundo que estava na frente. Acabou atingido o jogador do Volta Redonda. Falta para a equipe do Volta Redonda. Quem tá caído por ali, eu não tô conseguindo identificar. É o camisa número 11, é o Cleminho. Isso, a equipe do Volta Redonda não tem a numeração, né, no calção, que dificulta um pouco, dificulta, só tem a numeração nas costas. Levantou ali o número 11, acabou sendo atingido pelo Romário. Vamos voltar pro jogo. Essa bola vem por aqui no campo defensivo. Leca pegou muito na rodada passada, fazendo defesas insanamente insana. E agora tiro de meta para a equipe do Estrela da Barra. Vem saindo para jogar por ali o paredão, ele mesmo, Davi. Matheus lá na frente, agasalha no peito, Fernando. Já trabalha com camisa número 6, Maicon. Tentou trabalhar a bola com o Rodolfo. A bola acabou saindo pela linha do arremesso lateral. Essa bola vem lá na frente, Chudo, agasalhou no peito, a bola volta. Briga por ela. Fernando trabalha com Leca. Leca na perna direita, trabalha com Dubai. Vem Dubai, segura. Induz ela até o paredão, Leca. Fernando tentou afastar, a bola bate na marcação, sai pela linha do arremesso lateral. Essa bola vem aqui na frente, agasalhou no peito, a bola sai pela linha do arremesso lateral. É posse para a equipe do Estrela da Barra. Chudo domina. Trabalha com Galego, Galego pisa. Trabalha no campo defensivo com Dedinha. Dedinha com camisa número 18, Canário. Encarregando a bola, volta com ele, a bola volta, bate e rebate com quem fica. Fernando, de perna esquerda, afasta por ali. Agasalha no peito por aqui, agasalha normalmente, né? Olha o passe, vem Rodolfo, perna direita, Rodolfo bateu! Teve a chance, Frank, a equipe do Volta Redonda. Primeiro grande ataque da equipe do Volta Redonda, né? Boa jogada construída. Acabou escorregando na hora da finalização. O chute não levou perigo. Tava nela já o grande goleiro da equipe do Estrela da Barra. Quem domina por aqui é Chudo, de perna direita. Olha o passe. Segura o paredão da vida da equipe do Estrela da Barra. Sai para jogar com o Galego no lado direito. Lá na frente, Romário para segurar. Recuperação incrível. A bola volta novamente com o Estrela da Barra. Galego, perna esquerda, bateu! Leca faz uma linda defesa. A bola volta, Romário, Matheus, perna direita, ameaçou, bateu! Que linda defesa do Leca, Frank! E a bola volta, tá no ataque o Estrela da Barra. Olha que passe sensacional. Chudo bateu. Leca mais uma fez, Frank. Momento de grande pressão da equipe do Estrela da Barra. É, grande lance ali, grande perigo. A equipe do Volta Redonda tenta se defender, né? É a tônica do início do jogo. A Estrela da Barra atacando, né? Indo com grande ímpeto. E o Volta Redonda tentando se encontrar no jogo ainda, Guinho. Agasalhou no peito por ali, Romário. Acabou caindo, ficou a pedido de uma falta, não era marcado, segue o baile e segue o jogo. Lateral lá na frente, quem será que chega pro domínio? O Rodolfo bateu! Davi teve uma linda oportunidade. Não, Davi não. Rodolfo teve uma linda oportunidade.
E a bola vem trabalhada com o Matheus na perna direita. Olha esse passe mais avançado. Vem chuto, perna direita, bateu. Leca faz a defesa. A bola volta. Sobra com a equipe do Volta Redonda. Segura, vem na perna esquerda. Olha o tapa. A bola vem com camisa número 8 do time do Volta Redonda. É com ele mesmo. É o Davi, na perna direita ele segurou, olha o passe, a bola volta, bate, rebate, vem na pisada. Quem pisa é o camisa número 10, Atalaia. Bola trabalhada com o Dubai, lá no campo defensivo da equipe do Volta Redonda. Leca, aqui no lado direito, é Maicon. Na perna direita vem segurando, vem carregando, vem carregando, vem carregando. Olha o passe mais recuado, Fernando com Leca. Leca observa o jogo, vai colocar essa bola lá na frente. Maicon domina, na perna direita. Chega interceptando muito bem o Chudo. E lá vem Estrada Barra. É com ele. Chudo bateu! Gol! É do Estrela da Barra, Chudo! Camisa número 11. Bota pro fundo do gol, Frank. Grande jogada, né, da equipe do Estrela da Barra, que vinha desde o início da partida já atacando, colocando o ritmo na partida e acabou ali que foi premiado com o gol, né? Vamos ver como a equipe do Volta Redonda agora vai reagir. 1 a 0, Estrela da Barra. O jogo já começa eletrizando. Quantos minutos, Frank, aí para me dizer? Vamos chegando aos 6 minutos de jogo, Franklin. Um jogo maravilhoso, um jogo movimentado. A bola volta, vem Romário, tentou o domínio. A bola volta, vem a disputa, só bola. Recebeu o contato galego, falta marcada. É falta que favorece a equipe do Estrela da Barra. Chegou atrasado ali na bola o atleta do Volta Redonda. Rodolfo. Rodolfo, né? Acabou atingindo o jogador do Estrela da Barra. Atingiu ali na altura da coxa. Falta bem marcada pela equipe de arbitragem, né? Professor Amarildo e o professor Mário Fernando. E agora quem sabe na bola parada, vem Matheus na perna direita, a perna açucaradíssima do garoto Matheus. E de perna direita, lá vem Matheus, trabalhou com o dedinho, foi um passe forçadíssimo, né, Frank? Exatamente, tentou forçar a jogada ali, forçou o passe lateral para a equipe de Atalaia. E lá vem Romário, pisou na perna esquerda, olha que passe incrível. Quase que sai de cara por ali o Canário. A bola volta, olha o Galego, perna esquerda. Domina, vem de perna direita, segurou, recebeu o contato, falta marcada. Temos aqui os comentários no YouTube, canal Slav TV. E a bola batida, a bola vai embora. Escanteio ali, desvio, logo, escanteio. Logo após o escanteio, vamos ler aqui o pessoal ligado na transmissão, Iguinho. Lembrando, um abraço para a rapaziada da Atalaia, um abraço para a rapaziada da Barra. Quem sabe essa bola lá dentro, de cabeça, a bola volta, briga por ela, chega rasgando muito bem por ali o Canário. Bola vem lá dentro, chega rasgando de cabeça. Olha o Romário de perna esquerda, a bola voltou. Olha o Chudo. Esse Chudo é liso demais. Traz pra canhota. Na direitinha mesmo, Galego. Galego com Romário, Romário pisa. E é baixinho igual o Romário mesmo, né? Né, baixinho, troncudinho, igual o Romário, né? Perninha meia cambotinha. E pro domínio, Fernando. De perna direita. Quanta bola joga esse Fernando, hein? Joga muita bola. Agasalhou no peito o Cleminho. Voltou. Interceptação. Olha o Chudo pra sair de cara. A bola fica nas mãos de Leca. Leca sai pra jogar. Sai jogando lá do outro lado com o Atalaia. Atalaia na perna esquerda. Ele procura o Maicon. Pede a ultrapassagem do Maicon. Acabou trabalhando no lado esquerdo com o Cleminho. Tentou a passagem. Recuperação incrivelmente incrível. E lá vem o Estrela da Barra. Que passagem. A bola volta, Romário brigou com ela, recuperação, Matheus no meio, vem Galego, ele bate bem, Galego bateu, bateu fraco. A bola volta, Galego, trabalhou, voltou o Canário lá dentro pra bater. Bate, rebate, muita informação, né, Frank? Exatamente, a equipe do Estrela da Barra tá conseguindo imprimir um ritmo alucinante, né? A equipe do Volta Redonda tem muita dificuldade pra sair, quando sai leva até um perigo, mas a equipe do Estrela da Barra é dominante, é superior nesses momentos de partida, Guinho. Pegaram a pedido de uma falta por ali.
bola volta. Olha esse passe, Maicon. Na perna esquerda, olha o passe, vem pro Maicon. Na perna direita, ele tentou trazer. A bola vem lá atrás com o Dubai. É o louco de Dubai, né? Como ele pediu pra ser chamado. Fernando. Leca. Com o Dubai. Lá na frente. Pisou. A bola volta do Dubai novamente. Trabalhando com o Leca. Lá no campo defensivo da equipe do Volta Redonda. É o time do interior de Atalaia, né, Franklin? Exatamente, né? Um confronto aí, Barra de São Miguel versus Atalaia. Com grande confronto do interior de Alagoas. Bola volta na perna direita. Lembrando que teremos um finalista da capital e um finalista do interior. Já temos o primeiro finalista da capital, né? É a equipe do Poesia. Exatamente, a equipe do Poesia já garantiu a sua vaga na final. Já está ali assistindo de camarote esse jogo. E aqui até agora, né, temos a vantagem da equipe do Estrela da Barra, vencendo o jogo por 1-0. Nesse momento é superior, mas a equipe do Volta Redonda está viva, é uma grande equipe e vai aí tentando em busca do gol do empate. Vamos ver se dá tempo aqui, ler alguns comentários, né? O Vitor Fortunato está dizendo que o Davi é o melhor goleiro de Alagoas. Davi, goleiro do Estrela da Barra. E agora quem sabe na bola parada, um abraço, Davi. E agora quem sabe na perna direita bateu. Um abraço para quem? Fortunato quem? Vitor Fortunato. Um abraço pro Vitor Fortunato que vem acompanhando a nossa transmissão. Um beijo, seu lindo. A bola vem lá na frente, é pro Canário. Pé na direita, Canário pra fazer! Bola, toca essa musiquinha, bolinha. Gol! É do Estrela da Barra, Frank! Canário, camisa número 18, bota pro fundo do gol. Contra-ataque da equipe do Estrela da Barra, que é uma equipe muito rápida, jogadores muito rápidos na frente, né? E o Canário pegou cara a cara com o goleiro, deu um tapinha. O goleiro da equipe do Volta Redonda chegou a tocar na bola, mas não foi suficiente. Merecido o gol para a equipe do Estrela da Barra, que é dona da partida até o momento, Iguinho. Olha o erro por ali, a bola volta, Fernando deixou passar. Chudo tentou no erro por ali, mas a bola acabou saindo pela linha do arremesso lateral. Fernando lá na frente, olha esse passe, é pro Rodolfo, olha o Davi, saiu bem. Voltou Rodolfo, a bola vai embora. Apenas tiro de meta. Dividiu a bola ali, é tiro de meta. Temos também o Israel Camilo, Iguinho, ligado na transmissão, dizendo que o Toquinha é o melhor jogador. Toquinha, verifica aí de qual equipe é o Toquinha. Sim. Ele tem outro apelido que ele não tá não aqui não. Viu? Temos também o Tony Lúcio dizendo que o único voo que o Thomas pegou foi pra ajeitar o dente. Quem será, rapaz, Thomas? É polêmico esses cabos aí, viu? Pedro Henrique, bora Volta Redonda. Pedro Henrique torcendo pra equipe de Atalaia aí. Jonas Lourenço também, vamos pra cima deles, Volta Redonda. A final é logo ali. Equipe do... Torcida do Volta Redonda ligada aí na transmissão, Iguinho. Marcando presença, né, Franklin, na transmissão da gente, né? A bola volta, Matheus, de perna direita, olha o passe, que passe sensacional. Vem Canário, trabalhou, olha o chute pra fazer, mais um, a bola vai pra fora. Lucas Toledo dizendo vamos, mas não especificou pra quem tá torcendo. Alexandro, pra cima volta, né, pra cima Volta Redonda. E a Maria Isabel, bora Volta Redonda. A torcida do Volta Redonda tá marcando presença de forma gigantesca, né, nos comentários, né? Maria Isabel também torcendo para o Davi Soares. Vem Galego, trabalhou, vem Canário de perna esquerda. O jogo não para. A bola vem lá no lado esquerdo. Matheus, trabalhar no campo defensivo com o Dedinha. Dedinha observa. Segura mais um pouco de perna esquerda. Lá na frente. A bola acabou saindo pela linha do arremesso lateral. Já valeu. Segura. Pro domínio, segura mais um pouco lá na frente. Bola volta. Bola vem na perna direita, vem lá dentro, lá vai embora. E batemos a marca de 5 mil inscritos no canal do YouTube. Alô, Macleide, Marta tem que soltar aquela velha artezinha no Instagram, né?
Coisa linda. 5.700, né, Bolinha? Não, 5.700, só 7, né? Coisa linda, né, Bolinha? Superliga, a casa dos gigantes alagoano. A bola vem por aqui. Olha o chudo, chega rasgando muito bem por ali o Fernando. Agradecer a todos, né, Guinho, que estão inscritos no canal, que fazemos aqui, né, a melhor transmissão para você. Tentamos dar o máximo, dar o melhor aqui. Imagem, som, tentar levar você aí que está na sua casa para dentro aqui da arena, para que você veja todas as emoções, ouça, né, com a melhor qualidade de som, a transmissão. E Guinho, Macley, que está na câmera, Bolle, nos equipamentos de transmissão. É, temos também o Betinho, que também vem narrar, Diego Nariga, toda a equipe da Superliga. Agradece demais a você que é inscrito no canal da Slaf TV. Coisa legal, vamos para os patrocinadores, né? Jadson Futset, evoluindo o futebol 7 no Nordeste, né, Franklin? Exatamente, a Superliga já está em âmbito Nordeste, viu? Âmbito regional. Um abraço pro nosso deputado estadual, Lelo Maia, hashtag ele faz a diferença. Ligeirinho, moto entrega e motopeças, contrate já. Ligeirinho, não, Jefferson Bezerra, o nosso conselheiro tutelar, Jefferson Bezerra. Alfredo Gaspar, o nosso deputado federal. E a bola vem por aqui, chudo. Na perna esquerda, trabalha muito bem com o Everson. Everson lá atrás com o... É o Dion. Dion, a bola volta a Everson. Tentou fazer uma graça por ali, recuperação, vem Rodolfo, pé na direita, bateu, vai pra fora. Teve a chance agora, hein? Que lance do número 20, Rodolfo, né? E o Israel Camilo aqui falou que o Toquinha é o número 5 do Volta Redonda, né? Achamos ele aí, Toquinha. Israel Camilo disse que é o melhor jogador, Toquinha, número 5 do Volta Redonda. É o Teles. É o Toquinha, é o Teles, né? Leonardo disse que o Cleminho é o homem gol. Cleminho é da equipe do... Volta Redonda. Volta Redonda também, né? Temos também o Nenê gol, torcendo para o Luquinhas, pedindo para colocar o Luquinha. A bola volta, vem pro domínio, vem na perna direita, vem chudo da barra, vem ultrapassando a marcação. Chega rasgando muito bem. Vem saindo para jogar lá na frente. Recuperação do Everson. É recuperação da equipe do Estrela da Barra. O domínio. Olha o passe. Vem por aqui no lado direito. Lá na frente, chudo. Domina. Espera a ultrapassagem de algum companheiro de equipe. Lá na frente tem o Túlio agora, hein? Dedinha. Na perna esquerda. Davi. Quantos minutos, Bolinha? 17 minutos de jogo, vamos nos encaminhando para os 18 minutos de jogo. 18 minutos de jogo, Iguinho, e a equipe do Volta Redonda, né, tentando aí buscar um gol para tentar entrar no jogo. Teve uma grande oportunidade ali com o Rodolfo, a bola passou raspando. Mas a equipe do Estrela da Barra, né, vencendo por 2-0, sem ainda grandes sustos, entendeu? Dona da partida, vamos ver agora. A bola voltou, cara, com o goleiro Davi, faz a linda defesa. A bola volta, é com camisa número 17 de 1, ele vem carregando, olha o passe lá dentro pra fazer, a marcação tava atenta, a bola volta, olha o Rodolfo, saiu o cara caculeiro, bateu o Rodolfo na trave, voltou de perna esquerda, Dedinha, Atalaia, faz o break, voltou por ali, volta novamente com o Estrela da Barra. Túlio, de perna esquerda, olha o passe mais à frente. Espera a chegada do companheiro, trabalhou mais atrás, vem Galego para o disparo. Voltou, chudo, bateu na marcação, ela vai embora. Que lance, Guinho, que lance, que gol perdeu a equipe do Estrela da Barra. E o zagueiro, aliás, a equipe do Volta Redonda, vai, Guinho. E lá vem chudo, pé na direita, bateu! Da Barra, chudo, camisa número 11, bota pro fundo do gol, Franklin. Que castigo, né, Guinho? Que castigo. A equipe do Volta Redonda tava batalhando, tava lutando. Aí o zagueiro do Estrela da Barra tirou a bola ali praticamente de dentro do gol. E aí no ataque seguinte, a equipe do Estrela da Barra acaba fazendo o terceiro gol. Banho de água fria no Volta Redonda, que precisa ter muita força agora, né?
A sorte parece que não está do lado da equipe do Volta Redonda. A bola bate na trave, zagueiro tira, goleiro defende. E a equipe do Estrela da Barra, né, vai lá com requintes de crueldade e faz o terceiro gol. Muito complicada a situação da equipe do Volta Redonda. A gente sabe que no futsal, né, tem muito tempo ainda, tem o segundo tempo inteiro pela frente. Mas a equipe do Estrela da Barra controla bem a partida, dificultando as ações de Volta Redonda, Guinho. E vem Everson. Lá na frente. Leca de cabeça, chega para interceptar. Gasolina no peito, a bola volta. Everson trabalhou, vem Dinhon, perna esquerda, bateu. Leca faz a defesa por cima. É tiro de meta para a equipe do Volta Redonda. E os comentários, como é que tá indo aí? Pessoal do Volta Redonda, né? Torcida do Volta Redonda incentivando aqui. É, os comentaristas aqui torcendo. José William, tem que tirar o Rodolfo e colocar o Felipe. Hashtag Volta Redonda. Volta Redonda em peso aqui, acompanhando. Atalaia, né? Atalaia torcendo em peso para a equipe do Volta Redonda. Essa bola vem lá dentro, que será que sobe, Davi? De perna esquerda, olha o passe mais à frente, Everson. Quem vai dominar por aqui é o camisa número 21, né? É o Binho. É. Bola volta, vem lá dentro. De perna direita, olha o passe mais à frente, domina na perna direita. Vem embora, vem na pisada. Recuperação incrível do Mi. Domina Davi. E recuperação, vem Binho, trouxe para a direita dele, bateu! O Leca faz a defesa! Que defesa, hein, Guinho? Que defesa do Leca. Vem Chudo. Tem uma velocidade extrema esse Chudo. Caiu por ali, falta marcada. Amarelo para o número 22 do Estrela da Barra. É o 22, Mi. Falta ali perigosa, né? O jogador do Volta Redonda ia conduzindo a bola de frente para o gol. Acabou empurrando por trás, recebendo o cartão amarelo. Número 22, Mi, da equipe do Estrela da Barra. Tony Lúcio, Iguinho, pedindo um abraço para o Thomas de Atalaia. Um abraço, Thomas, aí, diretamente de Atalaia. E agora é falta que favorece a equipe deles, isso mesmo. Volta redonda, perna direita, bateu. Ei, Franklin, que batida estranha, né? É, tentou surpreender ali, mas acabou pegando mal na bola. Ainda levou sorte que houve desvio e escanteio, mas agora a equipe do Volta Redonda acabou perdendo ali, acabou revertendo. É tiro de meta para a equipe do Estrela da Barra, Iguinho. Everson, lá na frente, vem pro domínio. Olha o passe lá na frente, cabeça, rolou, Chudo! Essa bola vai embora. Essa bola vem lá dentro, será que sobe? Bola foi por ali. Tentou subir por cima ali o Dion, né? Exatamente. E o Nenê Gol tá dizendo que já tem gol do Luquinhas, camisa 17. Luquinhas. Do Volta Redonda. Do Volta Redonda. E a bola vem por ali. Segura. Bola volta. Bate e rebate. Túlio tentou ficar com ela. A bola batida. Voltou Luquinhas. E ela vai embora. Que defesa do goleiro da equipe do Estrela da Barra, viu? Bola no chão, perigosa. Ele foi lá, defendeu e ainda garantiu o rebote. A bola voltou. Everson, olha o passe lá na frente, trabalhou Binho. E vem Chudo, tamo Chudo lá dentro. A bola bate na marcação, vai embora.
Bola vem lá dentro, cabeceia por ali o Binho, a bola sai pela linha de fundo. Quantos minutos, bolinha? Estamos nos encaminhando para os 25 minutos de jogo, Franklin. Exatamente, 25 minutos de jogo, onde a equipe da Estrela da Barra foi bem melhor na partida, né? A equipe agora, cartão amarelo, para o, né, se desentendeu ali, acabou deixando o braço, o número 9 da equipe do Volta Redonda, que não pode perder a cabeça, né? Acabou ali tendo um lance de infelicidade, perdendo alguns gols, né? A bola acabou batendo na trave, zagueiro tirou em cima da linha, isso de quer queira ou quer não vai deixando a equipe irritada, né? Aquela sensação de que nada tá dando certo, número 9 da equipe do Volta Redonda. É o Felipe. Felipe recebeu o cartão amarelo, né? E a equipe do Volta Redonda tem que ter cabeça no lugar. 3-0, vai perdendo o jogo, mas tem o segundo tempo todinho ainda, né? Precisa melhorar a finalização, né? Dar um pouco mais de gás. A equipe do Estrela da Barra dominou as ações no primeiro tempo. Jogou bem melhor, né? Pode até se dizer bem melhor. Falta agora ali área. Pessoal, né? É, falta pessoal do goleiro do Estrela da Barra. Goleiro e... Davi. Exatamente. E vamos ver, né? Esse finalzinho aí do primeiro tempo. É, o que os treinadores vão falar. E é fim de jogo, fim do primeiro tempo. Fim do primeiro tempo, fim, né? Fim do primeiro tempo, 3 para o Estrela da Barra, 0 para a equipe do Volta Redonda. O que você acha que o Volta Redonda precisa para retomar um segundo tempo maravilhoso e tentar reverter a situação? É aquela coisa, Guinho, jogo grande, né? Jogo grande e você não pode desperdiçar oportunidades. A equipe do Volta Redonda começou até um pouco apagada, mas depois teve grandes chances, mas infelizmente a bola não entrou. Enquanto a equipe do Estrela da Barra começou ligada no 220, atacando bem, né, e concluiu as chances, as oportunidades que teve, né, fazendo 3-0, abrindo 3 gols de vantagem. Fica muito difícil para a equipe do Volta Redonda, que tem uma boa equipe, né? Atalaia ligada em peso aqui no canal da Slav TV. Então vamos aguardar o que é que o treinador da equipe do Volta Redonda vai orientar ali, vai fazer a substituição. Parece que a galera de Atalaia não está gostando, né, das modificações do time que o treinador colocou em campo. Muita gente pedindo mudanças, pedindo para colocar jogador esse, jogador aquele. Então vamos ver se ele vai acertar o time agora para esse segundo tempo, Guinho. Daqui a pouco voltamos com as emoções do segundo tempo. Superliga, a casa dos gigantes alagoano. Aqui você vê e faz a diferença. Esse bicho tá falando o que aí, hein? Esse bicho aí, hein? Esse bicho aí, hein? Conversando potoca, rapaz. Sai,
cozinha, né, velho? Essa picanha. E agora entrou umas gostosinhas da porra também. No BBB. Tu viu o direct dela? Um bocado de cara dando esse Balotelli, os caras tudinho, velho. Ela fez uma gravação, o cara acaba com os caras famosos, pô, falando com ela, pô. Fica aí, velho. Agora os caras, sei não, pô. Porque assim, beleza, ela é massa, mas os caras também pegam o modelo da porra aí. Fica melhor, não é, pô. E os caras ficam assim, passando. Bota aí no teu Instagram. Tudo pronto, vai começar para você que tá em casa as emoções do segundo tempo, os últimos 25 minutos de jogo, começa agora, a chance que o Volta Redonda tem de inverter, de reverter essa situação, é empatando e depois virando o jogo, né Franca, ou levando pro Churaldes e vencendo o Churaldes. Exatamente, Guinho, é a hora da verdade, né, último tempo, a equipe do Volta Redonda tem aí pouco mais de 25 minutos para tentar reverter a situação. Mas, por outro lado, tem a equipe do Estrela da Barra, né? Dominou o jogo no primeiro tempo e promete não deixar cair, né? Promete tentar segurar o resultado para garantir a vaga na final do Campeonato Alagoano Série B. E a bola vem lá na frente, vem pro domínio aqui. Bola incrível, Fernando trabalhou. A bola batida, Luquinhas! Volta Redonda! Falaram nos comentários, Luquinhas, camisa número 17, bota pro fundo do gol! E agora o jogo vai ficar quente, vai ferver, Frank! Não poderia começar melhor o segundo tempo para a equipe do Volta Redonda. Já fazendo um gol, né? Os torcedores entendem, hein, Iguinho? Pediram o homem, falaram que ia ter gol do Luquinha e o homem guardou. Agora 3 para o Estrela da Barra, 1 para o Volta Redonda. Temos um jogo, Iguinho. E essa bola tentou forçada, a bola acaba saindo pela linha de fundo. É apenas tiro de meta para a equipe do Volta Redonda. Vem saindo para jogar por aqui. É o paredão Davi. Temos Davi de olhados agora, hein? O paredão. E a bola vem para o domínio, briga por ela lá em cima. Comete a falta por ali, o camisa número 2 da equipe do Estrela da Barra. Está por aqui não. Não estou reconhecendo por aqui. A bola volta, vem pro domínio. Trabalha mais à frente, Binho. Quem sabe nessa bola trabalhada de perna esquerda, chega rasgando por ali o Davi. A torcida vai à loucura, Franklin. Surtiu efeito, né? A conversa no intervalo para a equipe do Volta Redonda. A torcida pediu algumas mudanças.
Parece que o treinador atendeu. A equipe do Volta Redonda entrou muito mais ligada no jogo, fazendo o primeiro gol na partida e continuando em cima, Guinho. E lá vem Fernando, de perna direita, vem dando a tapa na frente. Vem carregando, recebeu o contato. Falta em cima dele, Franklin. Chegou atrasado, só atingindo o número 7 do Volta Redonda. O atleta ali, deixa a gente ver a numeração ali. Acho que é o número 2, Ziguinho. Número 2 da equipe do Estrela da Barra. É, sofreu cartão amarelo. Vamos só confirmar o nome dele. Vamos só confirmar o nome dele aqui rapidinho. Né? Falta perigosa para a equipe do Volta Redonda. E continua em cima, Ziguinho. Evandro, número 2. A bola batida, ela vai embora. Tentou o passe por ali o Fernando. Essa bola vem por aqui, Chudo da Barra, na perna direita, vem na pisada. Traz pra canhota. Vai tentar ir pra cima. A bola volta. Volta. Luquinhas, completa o passe. Recupera Luquinhas, a bola batida. Bate na marcação, vai embora. E essa bola pode vir lá dentro, quem será que sobe de cabeça, chega rasgando muito bem por ali o Matheus. Que jogo, hein? Que jogo. Jogasse, segue em cima a equipe do Volta Redonda, fez o primeiro gol, está em busca do segundo, Guinho. E quem sabe nessa bola cruzada, chega rasgando muito bem por ali o Túlio, olha o Romário, de perna esquerda, ele segura, carrega pra canhota, ele vê lá na frente, a opção de passe, recuperação mais uma vez é deles, da equipe do Volta Redonda, Fernando tentou dar a tapa na frente, grande interceptação de Romário, é apenas lateral pra equipe de Atalaia. E lá na frente caiu, opa, pênalti! Penalidade máxima, Frank! Muita infantilidade do jogador do Estrela da Barra, né? Tava na cara que o número 9 da equipe do Volta Redonda tava forçando o pênalti, mas além dele forçar, dele valorizar, realmente há o puxão, né, do atleta número... Foi amarelo pro camisa número 10. Número 10. Everson. Ele acabou puxando, né, agarrou claramente... O jogador da equipe do Volta Redonda, ele sai ali se lamentando, recebeu o cartão amarelo, sai reclamando da arbitragem, mas não tem o que reclamar, né? Houve sim a valorização do jogador do Volta Redonda, mas foi claro também o puxão, né? Não tem o que falar, não tem o que reclamar. É pênalti, número 17, Luquinhas, que a torcida está pedindo, hein, Guinho? Será que o homem vai se consagrar? Vai colocar o segundo gol da equipe do Volta Redonda? Luquinhas, com fé no pé, gol é do Volta Redonda, de perna direita, Luquinhas bota pro fundo do gol e diminui o placar, era 3-1, agora é 3-2, Frank. Equipe do Volta Redonda voltou ligada demais no jogo, hein, Guinho? Voltou ligada demais, em cima o tempo todo, diminuiu. E o Luquinhas, né, que a torcida pediu e o homem tá correspondendo. Agora 3-2, vamos ter um jogo eletrizante, Guinho. Essa bola vem lá na frente de cabeça, fica nas mãos do Paredão Davi. Bola trabalhada, vem de perna direita, Luquinhas. Dá tapa por aqui o Davi. Vem em busca do empate a equipe do Volta Redonda. A equipe de Atalaia, do interior de Atalaia. A bola volta ali, o Romário tentou o passe por ali. A bola vai embora, acaba saindo pela linha do arremesso lateral, Franklin. E a galera continua nos comentários aqui. Wesley Silva, vamos Luquinha. Bora virar, né? Bora Lucas. O Diego Michel, vamos decidir esse jogo, Lucas. Né? O Adeilson Fortes, vamos Luquinhas. Dois gols de um homem, representa o pilar, moleque. De perna esquerda, Luquinhas. Ele é chato, viu, Franklin? A bola batida, bate na marcação, vai embora.
Fica nas mãos do Davi. Segura por aqui Romário. De perna esquerda. Tentou deixar de ladinho. A bola volta. Recuperação. Que passagem incrível do Fernando. Recebeu o contato. A bola volta. Com camisa número 5, Teles. A bola batida. Voltou lá dentro. Pra fazer Felipe. Teve a chance, né? Né, Frank, agora, né? Teve a chance, jogo lá e cá, jogo emocionante agora, trocação total e vai o Estrela da Barra, Guinho. E lá vem Chudo, olha o passe, Galego, perna direita, bateu, olha essa defesa. E lá vem o garoto Luquinhas, de perna esquerda, olha o tapa, a bola bate na marcação, volta, vai ficar nos pés do camisa número 4, a bola volta lá dentro. Não foi da forma que ele queria, hein? E lá vem Galego, olha o passe, opa, falta em cima do Galego. Muita vontade ali do jogador do Volta Redonda, né? Acabou dando um carrinho, né? Um carrinho que é proibido no futset, né? Uma disputa de bola. Perigoso, né? Perigoso, é. Principalmente agora que começou a garoar um pouco, né? O gramado tá molhado, ele deslizou, conseguiu ali... Aliás, não conseguiu atingir a bola, mas atingiu o atleta da equipe do Estrela da Barra. É o número 4 que recebeu o cartão amarelo. O número 4, Rafinha Chulapa. Recebeu o cartão amarelo da equipe do Estrela da Barra. Davi na perna direita, a bola batida! Que defesa excepcional do Davi, Franklin! Chutou forte ali, mas o Davi tava na bola. Espalmou para escanteio, Guinho. E essa bola vem lá dentro de cabeça. Davi encaixa ela. E vem na reposição. A bola foi errada. Romário, perna esquerda. Torcedor ali exaltadíssimo, né? Chateado com o que a equipe tá mostrando agora nesse exato momento. A bola batida. Ele quer que a equipe jogue fácil, né? Exatamente. E os gols da equipe do Volta Redonda, né? Tanto colocaram o Volta Redonda na partida como a torcida, né? Como a galera que veio acompanhar o time na arquibancada. Tá ali eletrizante, empurrando o time pro ataque em busca do empate, Guinho. Vem dominando. Vem na perna direita. A bola volta de perna esquerda. Vem na passagem. Briga por ela, vem na perna esquerda, a bola batida pra fora. Teve a chance o Dion. E a bola vem por aqui pra reposição. Luquinhas de perna esquerda, tentou o passe, a bola bate na marcação do Chudo e sai pela linha do arremesso lateral, lá na frente, de peito Rodolfo. Lá vem o time do Volta Redonda no ataque, olha o Luquinhas pra fazer o terceiro. Quase que ele chega, vem Chudo. Ele é igual de uma graça aí, né, Franco? Muito habilidoso, né? O número 11, Chudo, da equipe do Estrela da Barra. Deu ali um chapéuzinho. O jogador de Volta Redonda. É a bola batida! Esse desvio é perigoso, né, Franco? Desvio no zagueiro do Estrela da Barra, ali, número 17. Quase matava o goleiro. A sorte que foi pra fora, cedeu o escanteio. Volta Redonda em cima, Miguinho. E lá vem Fernando pro Volta Redonda lá dentro. Quem será que chega? Chega Davi. Romário, vem pro domínio Romário, tentou passe, a bola bate na marcação, sai pela linha do arremesso lateral, o jogo tá quente, a bola vem lá na frente, Galego, de perna direita, Romário, segura, trabalha de perna direita com Matheus Camisa número 5 lá no campo defensivo da equipe do Estrela da Barra, segura mais um pouco, olha o passe, Dion, de perna esquerda, lá na frente, Chudo vem pro domínio, ele pisa, vai embora Chudo, chega rascando firme o Rodolfo. E essa bola vem por aqui, Dion. Vem pra sair. O Dion não, é o Canário esse daí. A bola volta, protegeu muito bem. E a bola acabou saindo. É posse pra equipe do Volta Redonda. Quantos minutos, Franklin? Vamos chegando aos 12, né? Jogo muito intenso. Seguiu ali, o arbitragem mandou seguir a lateral pra equipe do Volta Redonda. Jogo muito intenso, Guinho, né? Chove um pouco aqui agora na arena. Gramado molhado. Tem que ter muito cuidado. As equipes não podem confundir vontade com ansiedade, né? Tem que jogar na bola certinho. Vamos pro jogo, Guinho. Vem Fernando, aqui no campo defensivo, trabalha muito bem com o Davi. Davi chega rasgando. Boa trabalhada, vem pro domínio, perna direita, olha esse passe, carregou de perna esquerda, a bola sai pela linha lateral. Domina, tentou o passe.
Dá por cima, que bola maravilhinda, bola volta de perna esquerda, olha o passe, Matheus, que troca de passes pra fazer Romário! Gol! É do Estrela da Barra! Romário, camisa número 7, bota pro fundo do gol! E aí, Franklin, acordaram, Franklin! Enquanto a equipe do Volta Redonda se lançou completamente pro ataque, houve um erro de passe, e aí sobrou nos pés de Romário, que trabalhou a jogada, recebeu praticamente dentro do gol, só teve o trabalho de tirar do goleiro, fazendo o quarto gol para a equipe do Estrela da Barra, Guinho. Coisa linda! Bola volta, vem por aqui, de perna direita, de perna esquerda. Olha o erro por ali do camisa número 10, Atalaia. Romário, cortou pra direitinho, olha esse passe. Passe não deu certo, Luquinhas na frente, Atalaia, tentou domínio, a bola volta de um na perna esquerda. Olha que passe, é pro Romário, ele sabe o que faz, ele sabe o que faz. Gol! É do Estrela da Barra! Franklin, Romário! Camisa número 7 botou pro fundo das redes, Franklin. O Romário que tá fazendo jus ao nome, né? Chegou duas vezes cara a cara com o goleiro, tirou do goleiro com grande categoria. Esse gol agora destaque para o Dion, né? Que roubou a bola no meio campo, construiu a jogada, deixou o Romário na cara do gol de frente pro goleiro, só fez dar um tapinha, fazendo mais um gol para a equipe do Estrela da Barra, né? A equipe do Volta Redonda ali pediu tempo técnico para tentar tirar esse ímpeto, né? Estrela da Barra que meio que começou o segundo tempo ali sofrendo um gol, né? Ficou meio apática, mas já voltou a retomar o controle da partida. Excelente essa equipe do Estrela da Barra, grandes jogadores. Vamos ver ali o que é que o treinador da equipe do Volta Redonda tá falando, porque já vamos chegando aos 15 minutos e o tempo tá acabando, Guinho. E no primeiro tempo dá pra ver que quem jogou melhor foi o Estrela da Barra, né? Né, Franklin? No segundo, o time da Atalaia vem muito melhor. Exatamente, a equipe do Estrela da Barra, como eu falei antes, né, dominou o primeiro tempo. Quando começou o segundo tempo, a equipe do Volta Redonda parecia, né, que ia, né, diminuindo, chegou a encostar no placar, fazendo 3-2. Mas aí depois o Estrela da Barra começou de novo, imprimiu seu ritmo na partida e agora abre novamente uma boa vantagem, né? A Estrela da Barra ali conseguiu fazer mais dois gols. São 5-2 agora para a equipe. E o placar de 5-2, Guinho. Vamos voltar para o jogo. Estamos esperando só as equipes. E voltamos para o jogo. 5-2 é o jogo para a equipe do Estrela da Barra, que vem se classificando e vem garantindo a sua vaga na grande final contra a equipe do Poesia. Vai ser um jogaço, né, Frank? Poesia e Estrela da Barra é uma final incrível. Exatamente. Se né, concretizar essa vitória da equipe do Estrela da Barra, vai ser uma final eletrizante, né? Sem favorito, Guinho. Mas tem jogo, né? A equipe do Volta Redonda tá viva ainda. Tá vivo, vem buscar aí os gols que pode garantir um empate ou até mesmo o gol da vitória que pode garantir a classificação deles para a grande final. A bola sai pela linha lateral. Bola trabalhada por aqui com o Davi. Quantos minutos, Franklin? 17, chegando aos 17 minutos, 16 e pouquinho. Né? Vamos ver aí o que é que a equipe do Volta Redonda tem para mostrar nesses últimos minutos de jogo, Guinho. Everson, trabalha muito bem por aqui com ele. É o Canário, a bola volta, vem Chudo. Para ganhar essa bola, Fernando muito bem na perna direita, olha o passe. Segura. De perna direita, mais à frente, chega rasgando a bola, acabou saindo pela linha do arremesso lateral. De cabeça, a bola volta. De perna esquerda, olha o passe mais adiantado. Liga por ela, vem na perna esquerda, olha lá, dentro! Chega muito bem o Davi, a bola volta, tá lá, é na perna esquerda, ele traz, ele induz. Olha que troca de passes, que gol trabalhadíssimo. Gol!
volta redonda. Atalaia, o camisa número 10, bota pro fundo, gol, que batida. É do Chudo. Deu nem tempo, né Franklin? Gol! É do Estrela da Barra. Chudo, camisa número 11, bota pro fundo do gol. 6-3 agora o jogo. O Volta Redonda chegou. E o Chudo... Você já sabe o que ele fez, né? Realmente, Guinho, tá muito complicado pra equipe do Volta Redonda, né? Fez um golaço, grande jogada do Atalaia com o Luquinhas, né? Tabelinha bonita, esperta, rápida. O Atalaia tocou de perna direita no canto direito do goleiro. Mas aí não deu nem tempo de comemorar, né? Aí o Chudo pega essa bola, acerta esse chutaço. Achei que foi um pouco falha do goleiro, né, da equipe do Volta Redonda. O chute foi de muito longe, apesar de ser forte. Mas foi quase do meio campo e foi no meio do gol, né, Guinho? Então, tá complicado, né? Parece que os deuses de futebol hoje estão soprando pro lado da equipe do Estrela da Barra, Guinho. E a bola volta, vem Chudo na perna direita, olha o passe, Romário, de perna esquerda, tentou na meiuca. A bola volta, corre muito bem esse Romário. Tentou o passe, Dubai chegou para interceptar. Bola vem mais à frente. Dedinha pra chegar, de perna esquerda, trabalha, Matheus, segura, observa mais atrás, quem será que tá perto dele, o Rato. Rato a gente fala, né, nas gírias do nosso futebol, o Rato é o marcador, né? Exatamente, olha o Rato, né, vai roubar a bola, olha o Rato, olha o Gato, olha o Ladrão, né, é gíria do futebol. E a bola vem lá atrás, Dedinha, de perna esquerda, Matheus. Três dias, olha que passe excepcional. É pro Chudo, cara a cara com o goleiro, tentou a batida. É escanteio. Ganha escanteio o time do Estrela da Barra. Quantos minutos, Bolinha? Diz pra mim, Bolinha. 19 minutos, que jogo maravilhoso. E essa bola pode vir lá dentro, quem será que chega? Everson lá dentro, de cabeça, pra fazer um golaço. Matheus bateu, bate na marcação e sai pela linha do arremesso lateral. É, Guinho, depois do gol, parece que sentiu a equipe do Volta Redonda, né? Novamente, a equipe do Estrela da Barra consegue ficar com a bola, toca à vontade e chega levando grande perigo ao gol da equipe do Volta Redonda, Guinho. A bola volta, volta por aqui, vem Matheus de perna direita, olha o passe, Romário, segurou, que passe excepcional. Você viu isso aí, Frank? Que golaço! Gol! Da barra. A bola veio nele, Romário, ele faz um passe com categoria pro camisa número 18, ele mesmo, Canário, bota pro fundo do gol, Franklin. O gol foi do Canário, mas que jogada do Romário, né, rapaz? O Romário vem destruindo ali, hein? Grande jogada. E é como eu tava dizendo, Guinho, a equipe do Estrela da Barra muito mais à vontade na partida, levando mais sorte nos lances, né? Muito mais vontade, muito mais disposição. A equipe do Volta Redonda, apesar de ser guerreira, mas não contou muito com a sorte durante o jogo. Bola na trave, né? Zagueiro tirando gol em cima da linha. Então ficou muito complicado para a equipe do Volta Redonda. Luta, batalha muito, é de se louvar, né? E na raça, né? Na raça, né? A equipe de Atalaia tá de parabéns, mas a equipe do Estrela da Barra tá se mostrando uma equipe muito mais encaixada, né? Com jogadores muito todo rápidos na frente. Pra Chudo e Romário, né? Chudo e Romário, exatamente. Essa grande dupla. Assim como no primeiro jogo, né? A gente teve Alex Cachorrão e Louco desequilibrando para a equipe do Poesia. Agora temos Romário e Chudo desequilibrando o jogo para a equipe do Estrela da Barra, Guinho. Que jogadores excepcionais que vêm fazendo a diferença na equipe do Estrela da Barra, né, Franklin? Jogadores de alto nível do interior, jogadores bastante conhecidos lá no, na Barra, viu? Exatamente, né? Então, a promessa de, né, a gente já vai chegando aos 21 minutos, a equipe do Volta Redonda... Chegando aos 22 já. 22, exatamente, e parece que a equipe do Volta Redonda ali ainda não desistiu, mas está já se dando por entregue, né? Então, promessa de uma grande final... Entre Estrela da Barra e Poesia, Guinho. E a bola volta, olha o Romário na raça, o jogador Romário, Franklin. Você viu ali, Franklin?
Exatamente, muita luta também da equipe do Estrela da Barra, né? Além de estar jogando muito bem, muita vontade também, né? O Romário ali chegando, marcando, ganhando escanteio, né? Dando escanteio para a equipe do Volta Redonda, muita luta. Pediu tempo ali o time do Estrela da Barra. Exatamente, o treinador, né, verificou que o tempo está acabando, já dá aquela esfriada no jogo, equilibrar um pouco as ações ali, colocar a cabeça no lugar, tomar aquela água. Mas a equipe colocar do... o papo em dia, né? Exatamente, mas a equipe do Volta Redonda ali, os treinadores já não estão conseguindo mais passar aquela mensagem de incentivo, de ânimo, né? A gente vê na cara de alguns jogadores abatidos, enquanto a equipe do Estrela da Barra, por outro lado, está ali, né? Administrando, conversando bem. Vamos ver aí, já vamos chegando aos 23, quanto a arbitragem vai dar de acréscimo, para que a gente possa verificar quem vai garantir a vaga na grande final do Campeonato Alagoano Série B 2022/2023, Guinho. Coisa linda, né, Franklin? Daqui a pouco voltamos com as emoções do restinho desse segundo tempo. Essa bola pode vir lá dentro. Será que chega? Vem aqui no campo defensivo? Não. Bola bate na marcação. É lateral para a equipe do Volta Redonda. Vem no meio. Maicon, gasolina no peito. Atalaia de perna esquerda lá atrás. Fernando segura. Davi. Passando por aqui, Maicon. É a semifinal do Campeonato Alagoano. Série B. Opa, falta marcada. Cometeu a falta por ali, jogador da equipe do Estrela da Barra, e estourou as faltas, hein, Franklin? Mais um lance aí, né, que vai colocar emoção nesse final de jogo, né? Acabou de estourar as faltas a equipe do Estrela da Barra. Vamos ver se a equipe do Volta Redonda agora vai com tudo pra cima, né, Guinho? Tem que ir. Exatamente. Porque já vamos chegando aos 25. A bola batida, bateu na marcação, sobe. Subiu por ali, bateu na tela lateral. Quantos minutos, bolinha? 25 minutos de jogo. Isso é Campeonato Alagoano Série B. Olha esse passe, Ventúlio, de perna esquerda. Observa, trabalha mais atrás no campo defensivo. Quem segura por aqui é o Dedinha. Jogou o Maceuense, o antigo Maceuense, ano passado, Dedinha, pela equipe do Fortaleza, né? E o Chudo jogou pelo Vila Real, que foi um dos semifinalistas do ano passado. Exatamente, né? São grandes jogadores também, né? Jogadores já no cenário do futsal alagoano, consagrados. É, grande categoria, estão aí dentro de campo mostrando, né, Guinho? A qualidade, exatamente, a categoria, né, o Romário, o Chudo, Dedinha, né? Grandes jogadores, tanto a equipe do Estrela da Barra quanto a equipe do Atalaia. A equipe de Volta Redonda de Atalaia. Epa, Churaut, Franklin! Churaut para a equipe do Atalaia. Tá 7-3. Tudo pode acontecer, hein, Franklin? É difícil, mas tudo pode acontecer. Exatamente, apesar do pouco tempo, né? Com quantidade de gols, muito placar elástico, 7-3. Mas colocando agora essa bola na rede, número 10 ali, o Atalaia, se preparando para cobrar o shootout. O nome dele é Atalaia. Atalaia, né? Fortes emoções para esse finalzinho de jogo, Igor. Coloca fogo no jogo. Atalaia, ele vai trazer para a canhota. No gol temos ele, Davi. Esperando a confirmação. Atalaia, perna esquerda, dá tapinha e perdeu. Perdeu, né, Franklin? Muito difícil, né, a situação da equipe do Volta Redonda. Como eu falei, parece que não é hoje, né? Parece que a equipe do Volta Redonda poderia jogar até meia-noite, Guinho. E as coisas não iam dar certo, né? Primeiro tempo... Não, eles... Até 11h59, né? Exatamente. As coisas não vão dar certo, né? Alguns gols perdidos no primeiro tempo... É o lance de que você vê que é infelicidade mesmo, né? A bola bate na trave, zagueiro tira em cima da linha,
Agora perde o Churaut. Até foi bem na bola. Tá difícil as coisas, tá difícil. Tá difícil, tá difícil. Hoje, apesar de toda a luta da equipe do Volta Redonda, tá de parabéns. Né? Vamos chegando já à marca dos 28 minutos. Vamos ficar só por conta da arbitragem, que acaba de encerrar, Guinho. Fim de jogo! Agora temos o finalista. Franklin, que jogaço vai ser. Estrela da Barra e Poesia. Poesia e Estrela da Barra, que final, meus amigos. Agora sim, podemos dizer, Guinho, né? Uma grande final entre Estrela da Barra e Poesia. Promessa de um grande jogo. Duas grandes equipes, grandes jogadores. E parabenizar, né? Parabenizar a equipe do Volta Redonda, que lutou desde o primeiro minuto de jogo. Como eu disse, é um pouco de infelicidade no primeiro tempo, né? É muita luta, muita garra, mas é aquela coisa, né? Quando não é pra ser, Guinho, tem que dar parabéns à equipe do Estrela da Barra, aproveitou as oportunidades e vamos para essa grande final, né? Do verdadeiro Campeonato Alagoano. Grande partida promete entre a equipe de Barra, da Estrela da Barra, né? E do Poesia. Interior contra a capital, Guinho. Muito obrigado pela sua audiência. Um beijão pra você que tá em casa. Superliga, a casa dos gigantes alagoano, aqui você vê e faz a diferença. Tamo junto, é nóis.